Para muitos é apenas o início. Para outros, algo fora do normal. Pode ser até mais um mito. Ou quem sabe, o grande final. O tempo é uma coisa preciosa. Voa e escorre pelas mãos. Nesta época em que vivemos, temos que pensar nos irmãos. Neste mundo materializado, tudo tem começo, meio e fim. Sabemos que ele foi criado tanto para você como para mim. Existem ciências, lendas e previsões, todas envoltas em probabilidades, que podem provocar muitas reações, piadas, pânico ou incredibilidades. O que este texto vem falar envolve a nossa atualidade. Está bem próxima de chegar? Vida longa a toda a humanidade. Do que eu falo?